Olá, tudo bem? Sou eu, Ucla. E essa aqui é a Dorminhoca da Olivia. Só dorme. E hoje voltamos para conferir as jogadas mais absurdas do LoL que rolaram na última semana. Vamos nessa! Lá vai Gepeto. Depois do rework. Agora ele tem 5 barris. 5 barris ou 5 barris, mano? 5 barris, né? Ai, já barril. Vai ter que ter barril infinito nesse ritmo, cara. Consegui fazer alguma coisa. Meu pai do céu, que dano é esse, cara? Toda essa perseguição pra isso, GP. O cara, pra jogar de GP hoje em dia, ele tem que amar muito o personagem. O que temos aí, mano? Time azul na ofensiva. Tá vindo o pai, que tá vindo. Eu acho que é Urf. É Urf, certamente, né? Rapaz do céu, esse campeão aí é insuportável no Urf, hein? Não é possível. É, coitado do Nasus. A pancadaria vai começar. Olha o Dirzão aí, mano. Revelação desse patch, né, cara? Tá bem melhor agora. Ih, Kai'Sa. Ih, Kai'Sa. Flashou pro mato. Ixi, Mariana, os caras tão perdidos, mano. Esses flashes são os mais legais, cara. Olha isso, cara, olha os caras. Meu Deus, pra onde ela foi, gente? Não é possível, essa menina é rápida demais. Agora temos uma Pop. Que é Pop Jungle também, cara. Os caras tão fazendo Baron. Tá um rolando. Vai ser um 2x3. Opa! Padrão. Cara, deve ser muito legal fazer isso em game, velho. Você isolar o jungler inimigo. E aí você dá-lhe smite. Galera, se vocês matarem essa Pop. Ih, rapaz. Não mataram, mas vão morrer. Ah, mataram. Mas vamos rever porque é glorioso, cara. Só carregar o porrete é um roubo razoavelmente fácil de fazer, né, cara? Se você for o jungler, né? E se você não for, você consegue setar pro jungler. É só acertar o jungle inimigo. Ela podia ter não ter gastado flash se quisesse. Os caras estão aqui fazendo Drake. Acho que é Urf isso, gente. Tá vindo alguém voando. É o Singed. E morreu. O Singed no Urf é tipo o Kork, mano, de pacote. Mais um Urfzão. Deu pra ver uma Janna passando voando lá. Ui! Eita! Que isso, cara? Tá pegando fogo, bicho! Não é possível, galera. 21 bolinhas no chão, cara. Cara, se esse cara não tá de script, esse cara aqui é o novo escolhido, malandro. Olha lá. Olha lá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Oi! Acho que foi 19, então, cara. Não. Muita bola. Bom, temos uma play aqui. Acho que o protagonista é nosso querido Fizz, que ele que tá selecionado, velho. Diana e Jarvoncio pra cima do cara. Ih, rapaz! Que é isso, malandro? Quem diria? O MVP vai pros Minions. Nunca vi um Minion Block tão forte igual esse, cara. Volta e meia, rola uns Minion Block que você fala: Meu Deus, o que tá acontecendo? Meu boneco não vai. Mas esse aqui foi simplesmente absurdo. Olha lá. A Diana não consegue passar. Ela foi morta pelos Minions. Oh, meu Deus do céu! Trandoman, cara. E agora? É o Pinstouro, galera. Pai do céu. É assim que funciona isso? O Pilar, ele corta a trajetória inicial e cria uma nova, mano. Tem mais, cara.
Ilissin! Deve ser muito maneiro fazer isso com os caras, velho. Vixi! Zedon tá preso na outra dimensão ali. Pobre Mumu. Agora vai lá, Mumuro vai. Oh, Amumuro. Amumuro vai chorar até semana que vem, mano. Lá vem ele. Do próprio time do cara. Muito bom, cara, muito bom. Lá vai Ornizeira. Que é isso, malandro? Que santa ignorância! Esses chifres aí estão fazendo um estrago. Que isso, cara? Pô, tu tá... Que isso, Ryan? Tu tá demais, Ryan! Mano, o que está acontecendo, cara? O time vermelho tá aí, podendo acabar com o jogo. Fazendo baguncinha em Los Angeles. Rapaz, vocês vão tomar na jabiraca, time vermelho. Espero que não tenha sido um clash isso aí, cara. Porque se foi, bateu uma bad depois, hein? Ó, o Sion já tá dando... Tem dois dando... Acabou o jogo, irmão. Vocês foram trollar, vocês não combinaram. Tem que ter um limite no número de pessoas que trola. Pelo menos tem que ter um parte do time ali empenhado em encerrar o jogo, cara. Meu Deus do céu, que jogo é esse? Que é isso, cara? Ó, o Kindred levou, mano. Levou. Com certeza. O cara tá uma metralhadora ali. Kindred ia descer. Olha lá, aqui estavam quatro vivos. E o mundo topside, ó. O AD Carry se posicionou mal. Não, o mid laner dos caras era um Jhin. Se posicionou mal e morreu. A Kai'Sa já morreu também. E o mundo, sei lá, mano. O mundo. Ah, o mundo tentou dar um TP ali. Faltava pouquíssima vida, né, cara? O mundo é maluco. Ô, mundo, por que você não deu um flash, cara? Ele tinha flash, mano. Merecido, né? E lá vão eles. Dianinha correndo do Yasuo e mais alguém. Talon. Opa. Que isso? Olha, cara, que elo é isso, malandro? Meu Deus do céu, Israel Evil Cos, cara. De que dimensão vocês vieram, velho? Cara, é absurdo quando acontece isso aí, mano. Olha só o nível de Disney que os caras estão. O Vel'Koz primeiro que, tipo assim, nem percebeu. Aí depois o Israel dá flash pra poder ir atrás do cara que, tipo, não tinha chance nenhuma de matar. Leonazinha. Opa, olha os itens da Leona. Maravilhoso. Fez até um corta-cura. Pode dar ban nela. Pode dar ban. Nice tier. Penta. Leona Jungle, galera. Vixe, Maria do céu. Ionizeira ultimate em 5 pessoas, cara. Abriu só um malfitão. Que vai de base também. Ou não vai? Tem que ir. Ui! Caraca, que maluquice, né, cara? Ah, cara, os caras recriaram aquela luz do Faker, ó.
É Zed contra Zed. Que maneiro, velho. Muito bom, muito bom. Incrível. Luta slow motion. O quê? Esse Shin é um verdadeiro samurai, cara. Deve ser o Tom Cruise naquele filme que ele é samurai, olha lá. Meu Deus do céu. Foi bonito, hein? Mais um Morfizão. Eita. Vamos com o Yumi. Ninguém pega. Jamais pega. Que é isso? Que dano é esse, velho? Meu Deus do céu. Como eles me matarão se eles não conseguem me pegar? O cara fez full AP, mano. Move speed. Não mata nunca lá. Não consegue pegar o cara? O cara não tá nem... Não precisa nem acertar o ult da Yumi. Ele mata só na porrada. Lá vai Nami. Level 9. Tá buscando briga com Yasuo level 12. Ela tá muito crazy, cara. Nami tá com um valor de 4 mil de ouro e o Yasuo com 5k. Isso aí não é Urf não, hein, gente. Isso aí é o duelo... O duelo franco. Que isso, mano? Você tá com dano da porra, hein, bicho? Beleza. Valeu, galera. Se gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Vamos ver se ela já acordou. Ainda não, velho. Tá dormindo ainda. Tchau.